São as principais causas do bruxismo, prática inconsciente de apertar ou ranger os dentes durante o sono. O problema que atinge 1 em cada 3 brasileiros pode causar sérios prejuízos na mastigação e até provocar a queda dos dentes. Uma lista de sintomas. Estralava toda essa parte aqui assim. Geralmente quando estrala chega a doer o ouvido. Dá até dor de cabeça realmente. Se identificou com algum desses sinais? Cuidado, pode ser bruxismo. Um distúrbio que ocorre durante a passagem do sono profundo para um sono mais leve. Fazem que a pessoa aperta, o tipo chamado cêntrico, ou range os dentes, o bruxismo excêntrico. Quem tem o problema repete o movimento cerca de 12.000 vezes durante a noite. Ele vai forçando um dente contra o outro. Ele vai atritando e faz um barulho. O parceiro que dorme com você, ou seja seu irmão ou sua mãe, muitas vezes podem ouvir. O desgaste dos dentes observado no consultório é outra forma de diagnóstico. Eu chegava no final do dia, eu estava todo estressado, cansado e não percebia que eu estava acabando com meus dentes. O movimento de forçar a mordida prejudica as articulações e a longo prazo pode provocar até a queda dos dentes. O bruxismo não tem cura, mas é possível e fundamental tratar. Uma das formas é o uso de placas como esta aqui, de resina acrílica, para evitar o atrito e o desgaste dos dentes. O ajuste da placa é feito uma vez por mês. Em conjunto, a dentista aplica a terapia muscular para reverter o processo de pressão sobre os dentes. Essa contração faz com que no músculo seja formado o ponto gatilho, que é o nódulo muscular, que é a fonte de dor. Então eu vou lá, desativo, pego a minha agulhinha e vou e desativo. Para a empresária Roseli, foi o fim das dores na mandíbula. Deixava de fazer algumas coisas devido à dor que sentia, né? Aí depois desse tratamento, agora a qualidade de vida é totalmente outra.